Compre seu Windows 10 Pro original na GVGMall. Basta acessar o link da descrição, clicar em compre agora, fazer o seu login, a continuidade com a compra, aplicar o cupom PC25 para ganhar até 25% de desconto. Agora é só clicar em enviar o pedido e escolher o método de pagamento. Pronto, a sua compra foi concluída. Agora é só pegar a chave dentro da plataforma, clicar no menu iniciar, configurações, atualização e segurança e na aba ativação deixar o seu Windows original com a chave da GVGMall. Através do mesmo processo você também pode adquirir a chave do Office e também jogos da Steam, o Play Origin e cartões pré-pagos da Xbox e PSN. Não perca tempo, links na descrição. E aí, tudo bem? Aqui é o Fabrício do canal PC do Fafá e no vídeo de hoje a gente vai testar aquele novo kit Core i9 baratinho do AliExpress que viralizou recentemente e muita gente tá querendo saber sobre ele. Mas o teste vai acontecer com o gráfico integrado, ou seja, sem usar placa de vídeo nenhuma. O que esse carinha consegue fazer sem a presença de uma placa de vídeo? Vale mencionar que eu já trouxe alguns conteúdos com esse kit, a gente testou em live e recentemente também teve um conteúdo sobre como instalar o Windows 11 nele e também como melhorar de maneira significativa a performance do kit. E para estar fazendo os nossos testes com gráfico integrado, a gente vai partir daquela evolução que a gente conseguiu, né? Ou seja, a gente vai testar o kit já com as melhorias que a gente conseguiu fazer nele através de configurações. Bom, aqui está o nosso kit Core i9 na nossa bancadinha aqui bagunçada, propositalmente para eu ficar à vontade para fazer meus testes. O CPU Cooler Lanchu Aurora que eu usei nele e ficou bom, né? Manteve as fases de alimentação frias. Como você pode ver, ele está sem placa de vídeo. E uma das coisas que eu gostei bastante nesse kit, principalmente eu acho que é uma das vantagens para quem está querendo usar ele com gráfico integrado, né, sem comprar placa de vídeo, é que ele nativamente tem bastante saídas de vídeo. Então a gente tem aqui, ó, duas saídas HDMI e uma saída aqui, ó, deixa eu até tirar um negócio para vocês verem melhor, que é a DisplayPort. Ou seja, como a gente tem três saídas de vídeo aqui, a gente consegue conectar até três monitores simultaneamente e cada um tendo a sua própria imagem. Isso é legal, por exemplo, se a gente entender, né, o quanto esse processador é potente para realizar múltiplas tarefas ao mesmo tempo. Então, por exemplo, esse kit, ao meu ver, ficaria ótimo também num PC de escritório, né, ou para trabalho, por conta dessa praticidade aqui. Tem muita gente que me procura, às vezes, no canal, pedindo dicas, placas de vídeo que tenham bastante saídas de vídeo, né, três ou mais, e que sejam baratas. E às vezes a pessoa acaba gastando ali 400, 500 reais a mais num PC para ter uma placa de vídeo, sendo que um kit como esse já resolveria o problema, né. Então vou fazer o seguinte aqui, ó, vou ligar no cabo HDMI, né, qualquer uma das entradas aqui, mas o que eu quero ter está, apesar de eu ter falado isso, é em jogos, né? Porque o jogo, ele exige muito mais do computador, então se rodou o jogo, roda qualquer tipo de aplicação. Ó, belezinha, o kit já tá ligado, já deu vídeo aqui no monitor. Ai, que coisa bonita ele funcionando, né? Ó, liga bem rápido agora. Na live que eu testei, tava ligando devagar, depois com o tempo ele passa a ligar mais rápido. E detalhe que ele já tá aqui com o Windows 11, tá? Partiu pra tela do PC pra ver o que a gente consegue fazer. Confesso que eu já fiz alguns testes aqui do gráfico integrado em off pra me entender melhor como ele funcionava e fazer um vídeo com a melhor qualidade. Fiz também pesquisas na comunidade para ver quais as dúvidas que as pessoas tinham e cheguei a notar que algumas pessoas estavam relatando ter problemas para executar games com gráfico integrado. Então, assim, já vamos resolver esse assunto aqui de uma vezada só. Assim, quando eu ligo esse kit Core i9 sem uma placa de vídeo, o Windows, ele estando conectado na internet, como você pode ver aqui, ó, o meu tá conectado via cabo, você pode conectar via um conector USB ou tanto faz, né? O Windows, sendo o Windows 11, Windows 10, ele vai automaticamente buscar o driver da placa de vídeo integrada aqui, né, do nosso kit. Então, naturalmente, ele já vai instalar os drivers da Intel e pronto, ele já fica funcionando bem. Agora eu vou explicar para você aonde que tem problema. Eu, por exemplo, fui no site oficial da Intel e instalei o driver do gráfico integrado do Core i9 que tem aqui no nosso kit. E daí, o que acontece? Como ele é uma modificação, né, ele tá modificado para funcionar na placa-mãe, acabou que, na prática, ele enfrenta alguns bugs. Então, assim, você continua tendo vídeo no PC, ele continua funcionando, mas às vezes você vai abrir, por exemplo, um jogo em Vulkan ou OpenGL, né, ou DirectX, dá um erro na tela do PC, falando que o seu gráfico integrado não tem suporte, simplesmente porque você instalou o driver lá pelo site oficial da Intel. Então, ah, vou usar com gráfico integrado? Cara, deixa o Windows achar o driver e ele vai funcionar bem, tá? Outra coisa que é importante ser falado antes mesmo da gente testar é que o gráfico integrado, por exemplo, da Intel, eles, né, no contexto geral, não tem a mesma potência que um gráfico integrado da AMD. A AMD tem melhores tecnologias para isso, tá?
não quer dizer que o da Intel vai ser ruim, mas às vezes, por exemplo, se você pegar um Ryzen da linha 5000 e comparar o gráfico integrado dele com esse Core i9, ele vai dar uma surra no Core i9, tá bom? Como a gente está testando gráfico integrado, a gente tem que lembrar também de testar coisas básicas. E tem um teste aqui que é super importante de fazer, que é o teste de resolução. Por exemplo, na hora de visualizar um vídeo na internet, coisa do tipo. Então aqui no YouTube, ó, tá um vídeo que tem resolução até 4K. Vamos dar um play nele para ver se agarra. É claro que a internet também pode fazer agarrar um vídeo desse, mas a minha internet aqui tá boa o suficiente para assistir, tá? Então vamos dar o play. Eu já vi PCs, às vezes com placa de vídeo, que na hora de reproduzir um vídeo com esse padrão de qualidade, sofre um pouquinho, tá? Pelo que eu tô vendo aqui, né, o que vocês estão vendo na tela também, a fluidez tá ok, tá? Detalhe que o vídeo aqui, ele tá 4K 30 FPS, tá? Deixa eu ver se eu acho um vídeo aqui 4K 60, pra ver se vai dar micro travadas ou coisa do tipo. Pronto, aqui tá um trailer de um filme a 4K 60 FPS. Beleza? Pelo que eu tô vendo aqui, a fluidez tá muito boa, tá fluindo da forma que deveria. Claro que para você ver essa diferença também tem que estar assistindo o vídeo a 60 frames por segundo. Talvez o 4K aqui eu não consiga mostrar, mas beleza. Legal, para visualizar vídeos, tá aprovado. Mas agora vamos aproveitar e testar ele em games. Bom, eu abri o GTA V e olha que maneiro, ele abriu aqui na tela pequena, tá? Se eu vier aqui em gráficos, na configuração, ele abriu do modo DirectX 11, então já tá rodando, e no modo janela, com a resolução 800x600. Eu vou colocar aqui no modo tela cheia, e essa resolução que ele já pré-definiu aqui realmente é bem baixa, tá? É feia, mas é legal aqui pra gente começar a testar, beleza? Então vamos entrar aqui no jogo, vou entrar no modo história mesmo, que é mais rápido e também mais leve, tá? E, ó, o GTA V não decepciona, o bichinho roda até em calculadora, tá? Então assim, rodando tá. E ele tá com gráfico tudo no baixo, mas a resolução tá bem feinha, né? Mas dá pra brincar, né, cara? Bom, e aqui tá o jogo rodando, né, com a nossa medição de FPS na tela, e aqui também tá as especificações do processador. A gente já vê aqui que o gráfico integrado tá 100%, né, já tá limitando a performance, e a parte mesmo de processamento, né, de dados tá em 13, 16%, né? Então, nesse caso, né, a gente vê como que a placa gráfica integrada dele que limita o uso do processador, mas é natural, tá? Vamos tentar aqui pelo menos subir a resolução, colocar uma mais bonitinha, né? Full HD, pelo menos o HD, para ver quanto que fica. Se rodar em Full HD, eu já tô feliz. Ó, 1920x1080p, Full HD, ó os gráficos aqui, ó. Vou colocar também essa escala de distância e a densidade demográfica no talo, vamos ver. O resto vai estar tudo normal, que é o baixo do GTA V. Infelizmente, aqui nessa situação, ó, a gente já vê que para tancar aqui a resolução 1080p, o processador tá sofrendo um pouco já, no caso aqui o gráfico integrado, né? Melhora bem o gráfico? Melhora, mas ele sofre. A temperatura tá muito boa, né? 41 graus, beleza. Vamos fazer o seguinte então, vamos tirar aquelas escalas lá que a gente colocou, que eram essas duas aqui, ó, densidade demográfica, escala de distância, e vamos aplicar para ver se vai mudar. Não, continua 14, 15 frames, tá? Aqui a gente tá numa situação que não tem mais o que fazer, ó, não tem como eu abaixar mais os gráficos, né? A única coisa que eu posso fazer aqui é abaixar a resolução mesmo. Vamos colocar aqui 1024x768, que é a resolução HD. Ó, pelo menos aqui em HD a gente já consegue um tanto de FPS que dá pra brincar, ó. 25 frames, 27. O jogo fica meio quadradinho mesmo, mas você brinca felizão, cara. O ideal mesmo é jogar de 30 pra cima e o top é de 60 pra cima, né? Mas aqui dá pra brincar, cara. Você não vai ficar triste jogando aqui, dá para se divertir. Por exemplo, aqui no caso de uma pessoa que quer jogar mesmo GTA V, cara, eu acho que pode ser assim uma boa escolha temporária, sabe? Usar um gráfico integrado e depois, na hora que você tiver uma condiçãozinha, você comprar uma placa de vídeo para você, entendeu? Para mim faz sentido nessa ocasião. Agora, se você quiser comprar o kit aqui, ó, por exemplo, para jogar GTA V, só para ficar usando gráfico integrado, beleza, se você não for exigente, né? Mas uma hora ou outra você vai acabar querendo ter mais desempenho. O jogo que costuma ser bem legal também para rodar em PC com gráfico integrado da Intel é o Counter-Strike, famoso CSGO. Eu vou deixar aqui o gráfico no mínimo e a resolução Full HD, porque eu acho que ela fica melhor essa resolução, tá? Que é mais bonita mesmo. É uma partida casual aqui, aleatória. Vale mencionar que, inclusive, a gente chegou a testar o CS com uma placa de vídeo e a gente conseguiu, por exemplo, bater mais de 700 FPS em alguns momentos, dependendo da área do mapa, jogando com a 3070. Então, assim, cara, o FPS que esse kit Core i9 tem pra entregar no CS é absurdo. Mas o gráfico integrado provavelmente não vai deixar a gente ter tudo isso, tá? Aqui já na escolha, cara, dos personagens, a gente tem 15 frames por segundo, mano. Tô esperando aqui pra poder entrar na partida. Mas, cara, 24, 26 frames em Full HD, tá? Já não vai rolar, cara.
O CS é um jogo que precisa de mais frames para você ter uma boa pegada ali competitiva, né? Um bom tempo de resposta. E jogar com esse FPS baixo, assim, não fica bom. Então vou aproveitar aqui, enquanto a partida ainda tá, né? Tô na espera aqui. E vamos abaixar aqui a resolução do jogo para resolução HD, 1280x720 também. Beleza, agora em HD, cara, a gente vê que deu uma melhorada. Mas ainda assim, mano, principalmente ali na hora que tava cheio de personagens, né? O jogo tava 29, 20 e tantos frames. Aqui já dá pra brincar, tá? 47, por aí, a gente já brinca, já se diverte, pronto. Mas basicamente é isso, se quiser jogar um CSzão legal mesmo, vai ter que baixar o gráfico todo e não vai pegar aqueles frames estatalando, não, né? Eu até acreditei que dava pra pegar uns 60 frames aqui, mas na real, com gráfico integrado não vai, viu? Só talvez aqui se eu mudar, né, o tipo de proporção da tela, colocar o jogo, sei lá, 800x600, será? Agora sim, em alguns momentos aqui a gente vê até chegando 60, ó, dependendo da tela, do local onde que a pessoa tá, mas ainda assim abaixo de 60 quadros, tá? Então não é aquele gráfico integrado top pra se jogar um CS, não. Vamos ver aqui eu jogando 55 frames, 46, o jogo tá passando no fundo ali, tô com preguiça de diminuir o negócio aqui da tela. Ó, que bateu 60. Dá pra se divertir legal aqui, cara, numa boa. Mas é isso, cara. Se você ficar olhando FPS aqui no gráfico integrado, você vai ficar triste, mano. Uma das saídas que eu acho muito legal, por exemplo, pra quem tá usando um PC com gráfico integrado e quer jogar, é instalar emuladores de videogames mais antigos, como, por exemplo, PlayStation 1, Super Nintendo, talvez um PlayStation 2, PSP. Aí você vai conseguir rodar, né, uma biblioteca bem grande de jogos que com certeza não vão falhar no seu dispositivo. Vou tentar aqui agora executar um emulador um pouco mais pesado, que é o do Nintendo Switch, com o jogo Zelda Breath of the Wild. Já deu pra perceber, né, no teste que a gente fez aqui no CS e no GTA, que o gráfico integrado tem alguns problemas com resoluções mais altas, né? Então vou colocar aqui, ó, o jogo pra rodar numa resolução baixíssima e vamos ver se vai dar pra brincar. Se eu consigo rodar o Zelda aqui, naturalmente eu vou conseguir vários outros jogos também. Bom, o menu do emulador aqui, ó, como eu coloquei resolução muito baixa, tá meio embaçado aqui, mas tá funcionando. E aqui, ó, pelo menos no momento de que eu tô no jogo, o jogo tá rodando a 22 quadros por segundo. Dá pra brincar? Dá. Mas tá com FPS muito baixo, o gráfico tá bem feio. Eu, por exemplo, pelo que eu tô vendo aqui, eu investiria em rodar um emulador mais leve. Mas, ó, a brincadeira acontece. Falar assim que não dá pra jogar é mentira, dá pra brincar, ó. E esse joguinho aqui é muito legal, o Zelda, tá? Mesmo jogar com gráfico um pouco mais feio. Outra coisa que dá pra fazer aqui, ó. Ah, vou jogar emulador. O que você faz se a resolução tá um pouquinho zoada? Você diminui aqui o tamanho da tela, ó. Pronto, joga na tela menor. E se diverte, você não joga na tela do celular? Não é problema nenhum fazer isso no PC também. Se você não ficar olhando frames, ó, tranquilo, você vai brincar numa boa e curtir, cara. Agora, se você ficar olhando FPS na tela, aí lascou. Aí você fica triste. Então aqui, ó, só por esses três testes, a gente já vê que o gráfico integrado tem uma certa limitação bem colossal, né, cara? Perto desse kit funcionando com uma placa de vídeo. Porém, eu conheço uma forma muito legal de driblar essa limitação e jogar jogos com um nível gráfico extremamente alto, mesmo não tendo uma placa de vídeo. É claro, isso não vai funcionar só para o kit Core i9. Basicamente, é assinando o Xbox Game Pass. Você vai precisar de ter uma boa conexão com a internet, um controle que seja reconhecido pelo PC como um controle de Xbox, vou deixar na descrição esse controle, recomendo demais. E é claro, né, que a assinatura do Xbox Game Pass vale dinheiro. Eu, por exemplo, consegui pagar aqui um ano de Xbox Game Pass no Mercado Livre por R$179. No caso aqui, o cara me mandou 12 códigos, cada código funciona um mês. Vale lembrar que isso daqui, se você tiver um Xbox, você vai jogar no Xbox com Game Pass e tal. Mas você vindo aqui na opção Cloud Game, todos os jogos que estão aqui, você pode jogar na nuvem, né, através do seu PC, sem ter os jogos instalados no PC, com o controle que eu falei. E se você tiver um PC fraco, ele vai rodar os jogos na mesma qualidade que um PC forte roda, porque o seu PC não vai fazer nenhuma força para estar rodando esse game. É basicamente como se você estivesse jogando em outro PC, né? Na verdade, nesse caso aqui, você vai estar jogando no Xbox à distância e esse Xbox vai estar mandando a imagem para você. Simples, né? É claro que tem um delayzinho um pouco maior, mas cara, você tem uma biblioteca aqui muito boa de jogos para você jogar e zerar à vontade. Inclusive jogos que às vezes você precisa de ter um PC monstruoso, cara, para estar rodando. Como
como o Fly Simulator, tinha o Temidium aqui, então tem muita coisa legal. Vou executar aqui para você ver como que é bacana. Vou pegar aqui o Forza Horizon 5. Aqui fica um pouco difícil, por exemplo, de eu colocar aquele programa para medir o FPS na tela, mas o jogo roda 60 quadros por segundo e numa resolução muito boa, no caso aqui a gente tá jogando, né, em Full HD. Cara, é só executar o jogo, não tem que ficar perdendo tempo instalando, e você consegue brincar lindamente, cara. Ó, vou filmar aqui um pouco o controle, ó. A latência hoje, se você tiver uma internet bacana, igual aqui no meu caso, eu tô conectado o cabo da internet e eu uso uma internet fibra ótica, aqui tem 500 mega, mas eu já testei, por exemplo, uma conexão de 50 mega e ficou bom. Sendo fibra ótica, tá top. Agora, por exemplo, se você tiver com o PC conectado no Wi-Fi ou coisa do tipo, aí você pode sentir um pouco mais de latência, pode ter perda de pacote. Mesmo assim, às vezes ainda acontece algum erro, tá? Perda de pacote, a gente enxerga uns quadriculados, né? Como um vídeo quando tá com a qualidade ruim, sabe? Às vezes a gente nota isso. Mas no contexto geral, cara, isso daqui é a salvação pra quem tem PC fraco, tanto funciona em TV Box, funciona num monte de coisa, cara. Vamos executar outro jogo aqui. Ó, executei aqui, por exemplo, Star Wars Jedi Fallen Order. No inglês é uma porcaria. Nesse jogo, ó, eu tô percebendo muito mais a perda de pacotes que eu falei com você. Olha só, quando eu viro aqui muito rápido a câmera, meio que dá aquela quadriculada. Acho que principalmente por conta dessa câmera do jogo, que ela é muito rápida. Mas no contexto geral, ele, querendo ou não, é um jogo que você provavelmente não ia conseguir rodar com aquele gráfico integrado da Intel. E aqui você brinca bastante, cara. Você brinca muito bem. Vou tentar baixar aqui a velocidade da câmera. Não tô conseguindo. Então, assim, ah, vou jogar esse jogo aqui. Tenho certeza que não é um problema da minha internet. A internet tá boa, tá? É algo pra lidar, né? Essa perda de pacote aqui nesse jogo. Mas ainda assim, ó, é muito legal, cara. Mas aí fica a dica, né? Ah, Fafá, pô, tô com o PC aqui, o PC não é muito forte, tô sem dinheiro pra comprar um PC, quero jogar uns joguinhos. Dá pra você brincar desse jeito, cara. Morri pro sapão. Bom, acho que não tem por que a gente ficar estendendo muito esse teste do Core i9, mas a minha opinião sincera é o seguinte. O gráfico integrado dele, ao meu ver, vai ser muito útil se você usa o PC pra coisas básicas, mas se for pra jogar, ele é um quebra-galho. Então, ah, vou pôr uma placa de vídeo depois. Tudo bem, cara. Eu acho que ele segura bem as pontas. Principalmente você que vem de uma história, às vezes, que nunca teve um videogame, nunca teve um PC, tenho certeza, cara, que você vai conseguir jogar uma infinidade de jogos mais antigos nele, vai se divertir muito, tá? Jogos mais antigos, pra ser bem honesto, encantam as pessoas até hoje, cara, assim, tem muitos jogos encantadores, você não precisa de ser, né, só jogar o que é de mais novo. Então, aí tudo bem. Agora, Fafá, eu quero jogar só os lançamentos. Cara, você vai precisar de uma placa de vídeo, não tem como, tá? Então, eu acho que a proposta dele aqui, pra usar com coisas levinhas, tá muito boa, tá? Porém, a gente já tem que falar também de valores. Por exemplo, esse kit hoje, ele tá custando R$918 por aí, tá? Então, supondo, tá, que você quer comprar esse kit somente para jogar com gráfico integrado, você já entendeu aqui a performance e tudo, mas mesmo assim, Fafá, vou comprar. Eu posso te mostrar uma opção melhor do que comprar esse kit aqui e ficar usando ele com gráfico integrado, se for o seu caso. Vou deixar na descrição para você o nosso grupo do Telegram, onde a gente acha muita oferta de coisa boa, né? E aqui, por exemplo, a gente tem um kit Xeon 2650V2. O processador dele tem 8 núcleos, 16 threads, assim como o Core i9. Ele pega na prática uma frequência em todos os núcleos de 3.1 GHz, por aí. Ah, Fafá, mas esse kit aqui é mais fraco que o kit Core i9. Concordo com você, o kit Core i9 é mais poderoso do que ele. Mas olha o preço desse cara, velho. Hoje, né, com cupomzinho de desconto de hoje, tá saindo a R$453. Eu posso comprar o kit 2650V2 e uma placa de vídeo RX 580, que vai ficar mais ou menos no preço do kit Core i9 com gráfico integrado. Então presta atenção na diferença de, por exemplo, comprar só o i9 para usar sem placa de vídeo, para usar o kit Xeon com RX 580. Os preços estavam um pouco diferentes, mas ainda também não fugindo muito da risca. Eu fiz uma live há 2 meses mostrando, ó, o kit Xeon com essa placa de vídeo. E como a gente chegou a comprovar em live jogando e tal, roda absolutamente todos os jogos que você quer testar. Então não tem problema nenhum, cara. Um kit que sai o mesmo preço, já com placa de vídeo, você vai ter um processador inferior, mas como você vai ter uma placa de vídeo melhor, você vai rodar todos os jogos
com gráfico mais bonito e com muito mais FPS, sem precisar do Cloud Game. Inclusive, né, você pode usar também se você quiser. Você vai rodar até o Cyberpunk 2077, que é um jogo muito pesado, e tá aí, ó, funcionando no PC baratinho, naquele kitzinho que eu mostrei. Então, só frisando, fica a minha sugestão, né? Ah, não vou comprar a placa de vídeo nunca, quero jogar, compro o kitzinho em vez de comprar o i9. Esse é o resultado do meu teste, eu vou deixar o link de tudo na descrição e principalmente também o do Telegram. Lá você acha tudo, inclusive as melhores promoções do dia. Então não deixa de conferir o que tá lá hoje, porque pode ter uma promoção, algo especial, e vai estar tudo sendo mostrado para você lá. Espero ter te ajudado, vou ficando por aqui. Um abraço e valeu!